Durante 4 anos, os professores tentaram se reunir com o governo do estado, já que a última reunião tinha sido ainda na greve de 2015. Não faltaram protestos, mobilizações e reivindicações. Mas 2019 chegou e o silêncio do governo continuava. O ano de 2019, para as universidades estaduais da Bahia, foi um ano que já começou difícil. No final de 2018, o nosso Estatuto do Magistério Superior foi alterado. Isso fez com que a categoria dos professores das universidades estaduais já começassem o ano com uma mobilização em torno dessas alterações. Na falta de um diálogo, a greve foi a alternativa que restou para forçar o governo a negociar questões de extrema importância, não só para a categoria, mas para a educação. Nossa greve foi deflagrada porque durante os 4 primeiros anos do governo Rui Costa, tivemos a defasagem salarial da ordem de 26%. O orçamento da universidade foi contingenciado em mais de 110 milhões nos últimos 2 anos e os ataques ao plano de carreira foram recorrentes. Os atos públicos de diversas cidades resultaram numa plenária e em seguida na ocupação da Secretaria Estadual de Educação em Salvador, que durou 3 dias e teve o apoio de milhares de estudantes. Mas o governo reagiu com truculência e humilhação. Acampamos lá no dia 4 para o dia 5, só que no dia 5 um temporal caiu em Salvador, fazendo com que os professores tivessem que se abrigar no prédio ao lado da Secretaria de Educação. Os professores correm para esse prédio, ocupam esse prédio para não se molharem e não terminarem de molhar seus pertences. E com isso a gente inicia um processo duro de ocupação de prédio público nesse dia, com a tentativa de retomada do prédio pela polícia. As pessoas ficaram presas dentro do prédio porque se elas saíssem, elas não poderiam voltar. Foi um momento muito difícil. A polícia militar cercou a entrada e não deixou mais ninguém entrar, a gente também não pode sair, eles não permitem que a gente use o banheiro, algum tempo chegou alimento pra gente aqui, eles também não permitem que o alimento entre. O governo também tentou de todas as formas enfraquecer o movimento por meio de inverdades que foram ditas à imprensa. Um dos marcos dessa greve foi a forma truculenta como o governador Rui Costa se comportou. Ele procurou insistentemente a imprensa para dizer que o movimento docente estava fazendo uma greve político-partidária, uma inverdade sem limite. Com essa atitude, o governador tentou, com a sua influência, colocar a população contra o movimento docente e contra as reivindicações da categoria. Foram 65 dias marcados por muita tensão e intransigência. Os professores tiveram até que negociar com um coronel da PM, designado pelo governo. Não foi fácil. Mas será que toda essa luta valeu a pena? É preciso que o governador saiba que todas as estratégias que foram utilizadas, ou que ele venha a utilizar, de truculência, de ameaças, de possibilidade de nos humilhar, isso não tem o efeito que ele imagina que tenha. Nós vamos voltar às ruas na defesa de uma universidade pública, gratuita, de qualidade, não para uma pequena elite, mas uma universidade que nós fazemos cotidianamente aqui com nossa resistência, com nossa luta, com nossa força de vontade, com nossos sonhos. Ele não é o nosso algoz e eu não sou vítima dele, nós não somos vítimas e nos recusamos a assumir esse papel. Continuamos na luta e vamos persistir até que você sente na mesa, governador, e possa negociar conosco. Para o currículo, a gente pode se perguntar como seria o currículo em 2 abordagens completamente diferentes, ou bastante diferentes, que é a abordagem conteudista e construtivista. Antes de nós falarmos sobre isso, podemos falar um pouco sobre a greve? O que vocês conquistaram com a greve? O que a gente conquistou com essa greve, né? Imediatamente, uma parcela de um recurso que foi retido nos anos de 2017 e 2018, né? O governo chegou a reter 110 milhões das 4 universidades nesses 2 anos. A gente conquistou de volta 36 milhões para as 4. Já veio para a UF 5 milhões e meio. Nós tivemos um aceno do governo que nós teremos até 900 promoções
e progressões da carreira. Nós temos um compromisso do governo de cumprir o orçamento das universidades e parar de reter recursos, que a gente chama de contingenciamento. É, de 2016 a 2019, a gente não conseguiu nem sequer sentar em mesa de negociação com o governo. Então, o fato de ter conquistado essa mesa já é uma conquista importante para o movimento. Talvez uma das questões mais importantes de todas tenha sido desvelar as intenções do governo do estado em relação às universidades públicas. Não só as universidades, mas a educação pública do estado, que eu acho que é essa a grande questão que agora a gente sabe com quem está lidando. Professor, valeu a pena um período tão sofrido por tão pouco? Não poderíamos ter negociado antes com o governador? Desde 2016, nós tentamos protocolar pautas de reivindicação e pedidos de reunião com o governo. Foram 6 ou 7 tentativas de protocolo, na verdade, essas pautas foram protocoladas e elas nunca foram atendidas. Então, o governo do estado ignorou todas as tentativas pré-greve de negociação e mobilização. A greve, gente, ela nunca é a primeira atitude da mobilização. É sempre um recurso reserva que nós temos. A hora que tudo já foi tentado, a gente deflagra uma greve. Mas essa greve não foi política? O que é uma greve política? E o que é uma greve não política? Mas o que está em jogo nessa greve não é só a questão salarial. É uma luta por um projeto de universidade cada vez mais ampla e democrática, por um projeto de educação pública. Esse tensionamento da gente tentando fazer a defesa de uma educação pública contra um outro projeto privatista de educação é o exercício da política. Nós, quanto estudantes, como é que ficamos? A greve também é para vocês, no sentido de que, por mais que ela crie uma espécie de transtorno imediato, atraso de semestre e outros problemas correlatos que a gente sabe que ela causa, a motivação de fundo dessa greve é sustentar a universidade pública funcionando com qualidade para vocês. Esse dinheiro contingenciado, retido pelo governo do estado nos últimos anos, se reflete diretamente no cotidiano de vocês. Então, quando começa a ter menos oferta de bolsa, quando o restaurante, por exemplo, não atende a demanda, tem que ficar aquela correria por conta de cota, isso aí é um problema de administração pública, gente. Então, toda essa mobilização da greve é também para garantir para vocês que a universidade continue funcionando bem e continue oferecendo uma formação de qualidade.